você gostou desse conteúdo, então eu tenho uma novidade para você. Você está com dificuldade de ter lucro na sua empresa? Durante 2 dias, ao vivo e online, eu vou dar um curso sobre as 7 alavancas do lucro. Como que você pode aumentar o lucro da sua empresa? E quer saber mais? Esse curso vai custar apenas R$ 97,00. Exatamente, R$ 97,00 para você aprender como aumentar o lucro da sua empresa 2 dias ao vivo comigo. Clica no botão que vai aparecer em algum lugar aqui e eu te explico mais sobre isso. Vai lá.